Aqui ó, uma cabeçote de uma 300, já foi partilhado. E continuava com barulho aqui, eu fui verificar, olha só. Olha só a foca disso aqui, ó. Aquele barulho de máquina de costura, ó. Olha. Aqui, pelo jeito aqui, só outro cabeçote. Que aqui, até hoje eu nunca vi dizer que isso aqui faz retífica, ó. Ó a foca sensível que tá, ó. Ó. Valeu!